Se liga na barba do maluco, da hora, hein, mano. Bem volumosa, hein, essa mão aí, mano. Oxe, pega direito na barba do cara, mano. Se minha mina faz isso daí, eu falo, você tá louca? Qual que é? Ixi, vai hidratar o bagulho, mano. Aí sim. Nossa, que produto é esse, mano? É um gelzinho? É um balme, mano? Ixi, é um shampoo, vai lavar, né? Ah, entendi, mano. Nossa, é louco. Então uma mina dessa daí que cuida do cara, mano. Que cuida da barba. Valores, hein, parceiro? Você é louco. O que eu vejo aí de mulher. Ei, eu tenho barba. Não gosta de barba, não, gente. E o cara tem uma mina que cuida dele, velho. Olha isso. Você é louco. Tira até aqui, ó. Fora da linha, parada. Mina mó delicada, cuidando bem, mano. Esse barbudo deu sorte na vida, parceiro. Você é louco, vai até limpar o rosto. Porra, mano. Valoriza a mina, parceiro. Aí, amor, você tem que assistir esse vídeo aí, viu? Pra você fazer umas paradas dessa daí comigo também. Cuidar bem, mano. Olha, lançando até um olhinho. Você é louco, a cara do maluco. Relaxadão, parceiro. Da hora. Oxe, esse pente aí eu nunca vi, mano. Olha que bagulho da hora. Oh, top.